so easy. I never thought you'd be the one. I never meant to take your heart. I never felt so hard. I never meant to be the one. I never thought I'd break your heart. And after the stars have crumbled to dust, we still feel the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed. My life destroyed. Until I woke awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Supermercado, gente, da comprinha do mês, né? E vou mostrar aqui pra vocês, tá tudo aqui na mesa, tá? Acabei de chegar, gente, então tô andando desde cedo. Olha isso, como que a pia tá aqui cheia de vasilha pra lavar, cheia de louça. Não fiz nada hoje, saí bem cedo pra fazer a compra, né? Então tá aqui, ó, louça pra lavar. Tem muita bagunça. Aqui, ó, o fogão tá cheio de louça, cheio de vasilha pra lavar. E a compra tá aqui, gente, eu vou mostrar pra vocês tudinho agora, tá? Vou virar a câmera aqui e vou filmar tudinho pra vocês aqui a compra, tá bom? Gente, eu vou mostrar tudinho pra vocês, gente, ó. Como é que a mesa tá bem cheia, né? Louvado seja Deus.
essa compra do mês de setembro, gente. Então, vou mostrar pra vocês aqui. Vou começar pelo grosso, né? Ó, duas sacolas de arroz Céu. Coloquei na cadeira porque a mesa não coube. E duas de açúcar. São 5 kg cada pacote, viu, gente? E vou mostrar pra vocês aqui. A carne é R$ 76. Pernil, R$ 76 que deu, aqui, ó. Bastante, né? Aqui tem 6,9 kg. Eu compro carne o mês todo, gente. É para 30 dias. Eu não vou no açougue comprar carne mais, não. É, costelinha, R$ 65. Então, comprei só essa de carne, gente, porque frango, essas coisas eu gosto de comprar em outro supermercado. Aqui, gente, vou começando aqui, ó. Tem uma caixa de sabão em pó, uma água sanitária, dois detergentes. Comprei novamente uma tinta, gente. Todo mês eu tenho que comprar uma tinta pro meu cabelo, né? Aqui tem sabonete. Não vou falar a quantidade, não, gente, porque senão vai ficar muito comprido o vídeo. É, Prestobarba. Comprei um óleo de argan aqui pro meu cabelo, reparador de ponta. Esse creme. Então, gente, ó, absorvente, bastante, né? Para as meninas, são dois pacotes para cada uma delas. Aqui tem amendoim, molho refogado, tapioca, gente, ó, três tapioca. Aqui a Michelle pegou um pacotinho desse de biscoito. Creme de leite, três creme de leite, duas cartelas de ovos. Aqui tem um papel, papel toalha, um biscoito, uma sacola de pão. É, o ovo já mostrei pra vocês. Aqui tem uma massa de pastel. Mussarela. Pra colocar no pastel. Uma manteiga. Michelle pegou um leite condensado. Ó, esse macarrão instantâneo, gente, ó, tem bastante. A Stephanie pediu pra trazer bastante, porque às vezes ela não quer, né, comer, dá fome, assim, tá muito tarde da noite. Aí ela gosta de comer um miojo. Sardinha, um pó royal, milho verde, duas latinhas de milho verde, a massa de bolo, gente, ó, três massas de bolo, biscoito de sal, quatro pacotes. A Michelle pegou aqui um chá de erva doce, chá de camomila, comprou esse biscoitinho sequilho, comprou aqui mais biscoitinho desse. Esse aqui meu marido gosta também, aí foi, pegou pra ele também. Milho de pipoca. Aqui tem outro, dois milho de pipoca. Tem canjiquinha, ó, três pipoca. Canjiquinha. Aí de verdura eu peguei aqui, ó, batata, inhame, cenoura e abóbora de verdura. Aí, gente, voltando pra cá, aqui tem sal, farinha de trigo, alho, um cotonete. Gente, não, eu tentei organizar, mas não teve jeito, não. A mesa não cabe. É um polvilho doce. Vou fazer biscoitinho. Nossa, que delícia, né? Farinha de aveia. Gente, aqui tem vários suco. Eu coloquei aqui dentro dessa colinha aqui para poder organizar, porque tava tudo espalhado na mesa. Aí aqui tem suco. Eu gosto desse flash aqui, que ele não precisa adoçar. Eu não bebo suco, não, mas a Michelle gosta. O chimichurri, um bombril, 4 litros de óleo, 4 litros de óleo, 3 pó de café, eu gosto desse pó de café, esse biscoitinho que eu já mostrei, um creme dental, dois macarrão, esse biscoitinho também já mostrei. Michelle pegou dois desses biscoitinhos aqui, ó, de recheio de goiabinha. Um pra ela, um pra irmã dela. Michelle pegou um Danette. Gostoso esse Danette, né, gente? Três feijão. Peguei aqui um caderno pra Michelle, pra Stephanie, que ela pediu, que ela tá fazendo faculdade. Aí, então, a aula dela é online. Ela tá precisando de um caderno. Ela tá estudando online. E o ovo já mostrei, né, gente? E o papel higiênico tá aqui. Então foram essas, gente, as minhas comprinhas, né? E
Vou mostrar para vocês aqui o valor. Gente, tá aqui a nota. A notinha tá aqui. Vou mostrar para vocês o valor, né, gente? Porque eu já acostumei a mostrar o valor e também eu acho que não tem nada a ver mostrar o valor, né? Deu 700. R$ 748, gente, ó. E 54 centavos em um supermercado. Olha o tamanho da lista também, né? No outro supermercado que eu comprei a carne, gente. Aqui eu comprei costelinha e o pernil. Foi R$ 146. Então totalizou 884, me parece, tá? Então, gente, ó, um beijo para vocês. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo.